Carlos, uma função interessante do S3 é o tap and drop, que permite que você vá navegando e com um toque volta para a sua tela inicial, volta para o início da página. Exatamente. Pensando na facilidade de uso, a Samsung trouxe o tap and drop. Às vezes a gente está em muitos contatos, por exemplo, quando você acrescenta o Facebook, acrescenta os seus contatos do chip e mais outras redes sociais, a sua lista de contatos fica enorme. Então, às vezes você se perde em tantos contatos. E no e-mail também. Às vezes você está navegando lá pela sua caixa de entrada de e-mails e, por exemplo, ficou mais tempo lendo um e-mail e aí você se perdeu lá e você não sabe aonde está os e-mails lá no início. Você não consegue voltar ao início rapidamente da sua caixa de entrada. Tem que ficar... Exatamente. Manivela, fazendo, né? Scroll, que a gente está acostumado, claro, com scroll. O trap and drop é o seguinte: você dá dois toques em cima do aparelho, ele tem um sensor de movimento que reconhece esse movimento. Você dá dois toques em cima dele e aí você volta para o topo da sua lista. Ou seja, da sua caixa de entrada de e-mail ou da sua lista de contatos. Por isso que você falou que é tudo muito natural, muito orgânico no aparelho. Exatamente. Né? Você se interage muito com o aparelho. Ele tem vários sensores. Então, é um aparelho que integra mesmo. Ele se integra, né? Você tem uma convergência maior, né, entre usuário e produto. Entendi. Mostra pra mim como funciona. Por exemplo, eu vou aqui na minha lista de contatos. Eu tenho aqui os contatos do Facebook, eu tenho os contatos do MSN, eu tenho vários contatos aqui. Então, eu estou navegando aqui, eu estou já na lista, na letra E. Eu quero voltar lá para cima, eu dou dois toques e eu volto lá para cima. Caramba. Gostei do barulho da gotinha. É. Você já tinha lido a respeito ou você descobriu com o aparelho? Não, eu li e assisti a apresentação do lançamento, que aconteceu em Londres. E aí, como blogueiro, a gente tem que ficar antenado e ligado no que as fábricas lançam. Samsung Galaxy S3. Design for Humans.